Nem vi lá na coisa que você chegou. Eita, meu amor, foi tudo bem lá? Tudo bem? Oi? Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Olha a carinha dele, Hã? a carinha dele. Oi? Opa! Tudo bem, graças a Deus, né? E a sua saúde, como é que tá? Tudo certo. Olha, Tá lá em casa. por com você, tudo Foi. bem. Senta aqui agora, vamos conversar aqui. Vamos conversar, bicho. O que que Você me falar como acontece? é que foi lá, tudo bonitinho? Ó. Me falar como é que foi lá, velho. E aí, vovô? Como que ficou lá? Foi lá, foi tudo bem? Falar pra você. Foi tudo bem. Deu tudo certo. Eu fui atendido bem rápido. É? Eu não sabia, mas estava bem poucas pessoas lá. Não demorou muito, não. Era umas 2 horas, eu já estava sendo atendido já. É? 2 horas, estava sendo atendido. Então você, 3 horas, 3 e pouco, você estava aí já. Eu passei de um lugarzinho ali para nós comer um sorvete. E depois a gente veio embora. Era umas 4 horas, eu já tava. 4h30 já tava chegando já. A Ana não achou ruim de eu não ter ido? Ah, ela ficou assim, né? Preocupada, porque lá você ia ter que andar muito. Hã? Lá você ia ter que andar bastante. E às vezes ia doer sua perna, né? Não tava tão favorável, né? Pode aumentar, Ivó. Desculpa, eu baixei só um pouquinho. E aí, Mas vovô? ela não achou ruim de eu não ir? Ah, não, não, tá tranquilo, não ficou. Depois eu converso com ela. Tá bom, beleza. Eu fui reconhecido por três pessoas. É? Três pessoas olhou assim e falou assim: "Você que é o Caio do vovô Anésio, né?" Aí eu falei: "Sou eu mesmo, rapaz." Eu falei assim: "E o vô, como é que tá o vô?" Foi: "Tá bom, hein?" Aí ele falou assim: "O velhinho tá bebendo muito?" Eu falei assim: "Ó, mas tirou a cachaça dele porque tava bebendo demais." Ah, você tá numa coisa dessa? Ah, rapaz! Caiu. Aí eles falaram assim: "Ó, fala pro vovô, eu vou beber bastante água." Eu falei: "Ele tá bebendo, tá se cuidando, tá bem, tá firme." Então, Mandaram. você não deve fazer isso, não, não. Eu brinquei, brinquei. Ah, bom. Ó, mandaram um abração pra você, viu? Falaram que lá em Ribeirão, lá, onde que vai é vovô Anésio. Nossa Senhora! É, rapaz. É uma alegria pra gente, viu? Ah, falou assim, ó. Você já pensou Assim. como que a gente tá num sucesso, Que foi barbaridade? aquela caixa? Qual caixa, avó? Ele. O que que é? Aquela caixa. Que caixa? Que veio aí pra você? Hã? Que caixa que veio pra você? Ué? Onde você pôs a caixa que você entrou lá pra dentro com a caixa, né? Pô. Tinha bebida, vó? Ah, a caixa do macaco? Ai, não era pra falar, idiota. Vai lá buscar a caixa do macaco. Que Tá tudo macaco? Meu Deus! Você tem que ver o macaco que tem o cérebro Aí, aquela aqui. Não acha aí? é de verdade? Não, você tá igual a eu também, viu? Que legal! Que Olha, uma bacana! madeira e uma banana. Olha lá! Você vai tomar uma cerveja agora? Eu vou tomar água agora. Você vai tomar cerveja ou não? Vamos tomar uma água agora. Olha lá. Olha, caixa. Eu? Olha lá! Vocês não tiraram daí ainda? Não. Abre aí, vó! Não, não ligou pra abrir nem eu. Ah! Ó, tomar uma água agora, viu? É, água é bom. Viu? Já jantou, vó? Não, tava acabando de arrumar. Ó. Ô. Não, chegou às 7 horas. Ô, vó. Vamos tomar um vinho? Um vinho eu quero. Ah, então vamos. É suco de uva. Ó, esse vinho aqui tem que abrir ele, ó. Ah, eu abri hoje. Eu abri hoje de manhã. Ah, você já abriu? Hoje de Ah, manhã. então tá bom. Você tá muito pouquinho, né? Não sei.
Pouquinho, hein? Aí. Não é, fica quieto, fala nada não. É, tu enganar o boi. É assim, pessoal, ó, poupamos uma cerveja. Poupamos um álcool. Poupamos, entendeu? É assim. Ó, cada dia, pra você, dia. Que eu vou pôr aqui pra, pra tua avó e pra mim. Não, eu não quero não. Ah. Tá bom, vou beijar a boca. Toma. Põe pra mim aí. Põe pra mim aí, rapaz. Então veja quanto que você quer. Deu. Para. É muita coisa, rapaz. Que é isso? Não é muito, não. Quem não quer ter um voo desse, pode hein? Pode guardar, então? Pode guardar. Quem não quer ter um voo desse, hein, vó? Falar pro próprio neto, não é muito, não, rapaz? Eita, não é. Vamos sentar aqui na mesa. É eu sentar aqui na mesa, né, gente? Tomar um vinhozinho com o vô aqui, rapaz. Ele acaba que nem percebendo, sabe o que é? Que é suco, rapaz. Como é que foi lá o seu negócio lá? A Ana achou o negócio lá que ela queria? Qual? Achou? Você ia no shopping? Ah, ela queria um sorvete lá de um shopping, uma franquia que só tinha em Fortaleza e o mais próximo aqui era Ribeirão. Mas a gente foi lá. E ela queria de sorvete. Caio, fala como é que foi lá com o médico. Então, o médico lá, quando me atendeu, logo que me atendeu assim lá, olhou pra minha cara e falou assim, você é o Caio do Vovô Anésio. Falei, rapaz do céu, você conhece o Vovô Anésio? Pelo amor de Deus. Eu, minha esposa, minha filha, meus filhos, assiste todo dia o velho. Nossa senhora. Todo dia. O vô e a avó. Eles falaram assim, ó, e as coisas gostosas que a avó Elza faz pra comer? Ô, vó, tô achando que esse suco já tá meio que já na... Na hora, né? É, eu vou trazer amanhã e vou trocar esse suco. É isso aí, vô. E aí, que aconteceu? Foi assim, ó, pessoal. O pessoal falava assim, ô, esse vô Anésio aí tá um sucesso medonho. Aí eu passei lá na consulta, ele falou, tá tudo bem. É retorno médico anual. Eu vou uma vez por ano só. Agora já marcou pra agosto de 2024. É. Daqui um ano. Mas é daquela da energia, né? É. Você falou da cabeça. Falei, olha. Você explicou pra ele que você tá com coceira aí, tá o quê? Eu expliquei. Alergia? É, eu expliquei, mostrei o couro cabeludo. Ah. Aí o couro do cabeludo tava em ordem. O couro do cabeludo. É sério. Ah, meu Deus do céu. Oxi. Ei, Vanessa. Bom, você já jantou? Vai jantar agora? Eu já jantei, rapaz. Jantou? Já. Não quer comer mais um pouquinho? Olha, eu comi dois pratos. Não aguento mais, não. Mas eu te acompanho aqui. Hã? Eu te acompanho. Você vai comendo, eu vou ficar por aqui fazendo companhia. Então tá bom. Tá bom? Amanhã eu vou trazer os sucos pra cá, rapaz. Trocar tudo esse suco das garrafas. É, gente, é uma forma que a gente entendeu que pode ser feita para melhorar, né, essa questão do álcool, né, do consumo do álcool. Ele tem 85 anos, já viveu a vida bem, fez tudo. Então, quem quiser proibir ele alguma coisa, pelo amor de Deus, não vai conseguir, não. Porque a gente tá aqui para fazer as vontades deles. Tanto dele quanto da minha avó. Graças a Deus a diabetes da minha avó tá controladíssima, tá maravilhosa, bem. A estabanagem dele, ó.
que aconteceu, vó? Apresentou aquele cara aqui em casa. Tira quase tudo, viu? Que eu vou comer ovo. Hã? Tira quase tudo que eu vou comer ovo. Vai comer ovo? Eita, ovo faz bem, você sabia disso? Que ovo faz muito bem? Por isso que você tem a saúde de ferro, né? Você tem batata? É mandioca. Mandioca? Tá uma delícia, viu? Dá aquela separadinha básica, ó. Abriu espaço ali, ó. E mandou. Comida de vó, gente. Se soubesse o gosto que tá isso, vocês não têm noção, viu? É a melhor comida de vó do Brasil. Mas dá pra ver pela câmera o gosto, né? Tá maravilhoso, tá? Concordo com vocês. Deus abençoe todos vocês. Obrigado por participarem. Gostaram desse vídeo? Curta, compartilha, se inscreva no canal. Vem fazer parte desse canal que mais cresce no Brasil e no mundo. A gente só tem que agradecer a cada um de vocês que estão participando, estão sempre com a gente. E a gente aqui desse lado tentando sempre levar para vocês um pouco do nosso dia a dia, dos nossos ensinamentos. São vários os momentos que a gente vive aqui. E cada vez mais a gente consegue levar aqui no lar dos nossos avós o melhor, tá? O melhor, de bom coração mesmo, para os nossos avós. O que a gente pode fazer por eles, a gente faz. A gente tenta sempre dar o melhor. Não somos meio perfeitos e também não sabemos de nada. Estamos aqui aprendendo junto com vocês e compartilhando o nosso aprendizado também com vocês. Fiquem com Deus. Um beijo no coração, viu? Deus abençoe todos vocês.